ficamos mais ou menos uns 20 minutos andando, velocidade média 15 km por hora. E a preocupação, ela vai aumentando de acordo com o desafio, né? Vai aparecendo umas coisas aqui no meio da estrada que você fica, ó os trilheiros passando, cara, de moto. Coisa louca, tiozão. Nós é louco mesmo, tiozão. Nós é louco mesmo. Eita, p...